Lamine Yamal, Bellingham, Hendrick, Haaland, Vinícius Júnior, Nico Williams, Mbappé, Foden, Palmer, Estevão e outros, existe uma sensação coletiva de que o futebol está perdendo a graça e diminuindo os talentos. A gente se acostumou com uma geração com nomes como Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar, Suárez, Lewandowski, Iniesta, Kroos, Modric, Robben, Ribéry, Neuer, Sérgio Ramos, Piqué, Buffon e muitos outros jogadores lendários que marcaram época na geração passada do futebol, e antes deles tivemos uma geração tão boa quanto Zidane, Ronaldo, Ronaldinho, Drogba, Kaká, Henry, Maldini, Puyol, Rooney, Seedorf e muitas outras lendas. Você consegue imaginar algum desses craques da nova geração fazendo isso? Vai na linha de fundo, um balão, Zidane, golaço! Por que a atual geração do futebol parece tão fraca? A resposta é, porque ela realmente é. Calma que eu vou te explicar. Nós nunca mais teremos uma geração igual à passada e eu posso provar. Quando eu digo geração passada, vamos considerar de 2008 e 2009, quando CR7 e Messi foram o melhor do mundo pela primeira vez, e os jogadores que surgiram e foram destaque mundial nesse período. Até 2024, que praticamente são as últimas partidas deles pelas seleções, e se encerra um ciclo incrível. O que você vivenciou nos últimos anos foi um lapso extremamente raro da história do futebol, e a chance disso acontecer de novo é uma em um milhão. E eu vou te explicar o porquê. Craques sempre existiram. Muitos melhores do mundo de antigamente marcaram tanto sua geração que deixaram a mesma sensação de vazio no futebol. Na nossa geração, vamos chamar isso de efeito CR7 e Messi. Mas calma, esse não é um vídeo simplesmente mostrando o quanto CR7 e Messi foram gigantes pro futebol. Eu quero te mostrar o porquê essa geração é fraca, baseado em um evento extremamente raro que acabou Acabamos de viver, e poucas pessoas têm consciência, têm noção desse evento absurdo e o quanto ele é raro. Simplesmente passou diante dos seus olhos e muita gente não percebeu, cara, é absurdo. Ao longo da história surgiram muitos jogadores extremamente lendários, e eu vou falar agora não dos jogadores comuns, mas sim daqueles que podem entrar na prateleira de deuses do futebol. Depois de muita pesquisa, eu resolvi buscar um senso comum entre os 20 maiores jogadores da história do futebol. Essa lista é sempre muito polêmica, então por favor não leve a sério como uma verdade absoluta, é só pra gente ter como base. E eu vou usar como referência a lista de alguns grandes jornalistas do futebol brasileiro e mundial e tentar achar um equilíbrio, o que é quase impossível de ser feito, né? Depois de horas de pesquisas, eu encontrei coincidências entre várias opiniões de especialistas sobre os maiores da história, e esse foi o resultado dos 20 maiores. Em 20º, Maldini, depois em 19º, Buffon, Eusébio, Bob Charlton, Romário, Xavi, Iniesta, Gerd Müller, Puskas, Beckenbauer, Garrincha, Ronaldinho Gaúcho, Zidane, Ronaldo Fenômeno, em 6º, Di Stéfano, em seguida Cruyff, Maradona, CR7, Messi e o Rei Pelé em 1º. Mesmo que você não concorde com essa ordem, ou com esse top 3 aí, ou qualquer posição de algum jogador, desconsidera, não leva a sério, tá? É só pra gente ter como base. Aqui tem vários fatores envolvidos, importância pro futebol, revolução no futebol, o que esse cara fez, o que ele não fez. Então, assim, uma pessoa ou outra vai ficar insatisfeito. Mas toma como base apenas, tá? Você vai ver pra que eu vou usar essa lista. Mesmo que você não concorde com essa ordem, não concorde com esse top 3 ou alguma posição aí, nós temos um efeito raro nessa lista a partir do top 3 em diante. E é esse o grande ponto desse vídeo. Nunca coexistiram duas lendas do top 3 ao mesmo tempo na história, duelando os dois do início do auge até o fim do seu auge. Se a gente for menos exigente e considerar um top 6, Di Stéfano surge em 1945 e se aposenta em 1966. Só em 1956, 11 anos depois do surgimento de Di Stéfano, surge o Pelé. Em 1964, surge o Cruyff. 8 anos depois do surgimento de Pelé, Pelé se aposenta em 1977. E em 1976, um ano antes da aposentadoria de Pelé, surge Maradona. Maradona surge 12 anos depois de Cruyff e se aposenta em 97. A era CR7 Messi é um evento extremamente raro e muita gente não tem noção disso. CR7 surge em 2002 no esporte, em apenas 2 anos
depois surge Messi no Barcelona em 2004. Dadas as devidas proporções, mas em fator de rivalidade, é como se Pelé e Maradona surgissem no mesmo ano e disputassem um contra o outro ano após ano da sua carreira. E por que então a atual era da geração pós CR7 e Messi parece ser tão fraca? Porque ela realmente é. Como assim? Durante duas décadas a gente se acostumou com dois dos melhores da história dominando o pódio do futebol mundial, duelando e se degladiando ano após ano. Não há rivalidade e entretenimento maior do que isso. Então todos os ótimos jogadores que surgiram e se colocaram em um patamar competitivo junto com eles, ou jogaram no mesmo time que eles, subiram de valor. Imagina uma loja de tênis em que CR7 e Messi são os tênis mais raros do mundo. Os outros tênis que estão nessa loja também são vistos com outros olhos, simplesmente por estar na mesma loja que os dois mais raros do mundo. Compreendeu o raciocínio? Simplesmente por estar na mesma loja que eles ou na prateleira do lado. Esse exemplo pode ser bem melhor. Calma aí. Você imagina o Barcelona que ganhou a Champions de 2009, 2011 e 2015 ganhando sem o Messi? Mesmo que Iniesta e Xavi fossem craques absurdos da bola, protagonistas muitas vezes, é mais fácil imaginar o Messi ganhando sem eles do que eles ganhando sem o Messi. Então, por jogar ao lado de um dos melhores da história, eles subiram de nível na história do futebol, querendo ou não. Você imagina um Real Madrid ganhando a Champions de 14, 16, 17, 18 sem o Cristiano Ronaldo? Da mesma forma, jogadores que deram trabalho pra ele e que jogaram ao lado dele subiram de valor, porque você tá comparando com um dos melhores de todos os tempos. Agora apaga isso da sua memória e finge que CR7 e Messi nunca existiram. A gente teria uma geração marcada por Neymar, Suárez, Lewandowski, Iniesta, Kroos, Modric, Robin, Ribéry, Neuer, Sérgio Ramos, Salah, Hazard, Benzema e outros, muitos desses disputando por bola de ouro, talvez com uma soberania do Neymar, ganhando uma, duas ou três, né, por aí. Seria uma ótima geração, a gente acabou de falar nomes de muitos craques, porém, nunca seria a mesma coisa que foi com a existência e a presença de CR7 e Messi. Aonde eu quero chegar com isso? Simples, tudo é efeito de comparação. Esse é um Honda Civic dos novos, top, cheio de tecnologia, monstrão, aspirado, incrível, tá ligado? E esse aqui é um Fiat Uno, certo? Qual é melhor? Provavelmente você escolheu aqui o Honda Civic, né? Certo, então vamos supor que esse aqui é o Vinícius Júnior e esse aqui é o Yuri Alberto, só como exemplo, certo? Então, pô, o Vinícius Júnior é bem melhor que o Yuri Alberto, né? Porém, agora você vai comparar esse Civic não mais com esse Uno, mas sim agora com essa Lamborghini aqui. Ela é monstra, tá ligado? Então, o Vinícius Júnior aqui comparado com essa Lamborghini aqui, que seria o CR7 ou o Messi, tá ligado? O Vinícius Júnior ainda é muito monstro, tá ligado? Mas se comparar com ele aqui, ele não vai ser, tá ligado? Tipo, você vai falar, pô, não tem como comparar, mano, tá ligado? É muito melhor o CR7 e a Lamborghini aqui, o Messi. Resumindo, aonde eu quero chegar com isso, finalmente? Simples, tudo é efeito de comparação. A gente tá enxergando essa geração como fraca, porque simplesmente estamos comparando com a única geração da história que tiveram dois dos melhores de todos os tempos disputando no seu auge, ano após ano, durante quase 20 anos. Isso é um evento totalmente raro e essa percepção não vai sair da nossa mente tão cedo, até porque nós acostumamos com o mais alto nível do futebol durante muito tempo. Nossa única dúvida era saber qual dos dois ganhariam a próxima bola de ouro. A gente não duvidava qual jogador mundial vai ganhar a bola de ouro, a gente sabia que o Messi ou o CR7 ia ganhar, a gente só não sabia qual. Não é difícil imaginar jogadores da próxima geração tão bons quanto Lewandowski, Suárez, Salah. Esses jogadores são excelentes e marcam geração. Porém, em todas as gerações do futebol tiveram jogadores desse nível. Então, o Yamal, Estevão, Foden e outras grandes jovens promessas, sem sombra de dúvidas, podem alcançar o mesmo patamar desses caras citados anteriormente aí, Lewandowski, Suárez, e até ganhar uma bola de ouro. E se você analisar o passado do futebol desde 1950 e tanto, você vai ver que isso é o normal. Mesmo na era de outras lendas, era comum jogadores de uma prateleira inferior ganhando o prêmio de melhor do mundo. O prêmio de melhor do mundo não é feito apenas pro nível deuses, tá ligado? Que é o nível de Pelé, Messi, Maradona. A prova disso é que os favoritos para ganhar esse ano são Vinícius Júnior e Bellingham. Você consegue perceber? Mesmo que eles sejam jogadores de altíssimo nível, absurdo, favoritos para ser bola de ouro, melhores do mundo, se você pegar eles e colocar ao lado de CR7 e Messi, eles vão ficar minúsculos. E é esse mesmo efeito que tá acontecendo com essa geração, com a transição dessa geração agora. Ela tem muitos talentos de altíssimo nível, mas se colocar ao lado de uma era que teve dois dos melhores da história, ela vai parecer muito fraca. A chance é muito alta de nos próximos anos surgir um grande craque a nível de marcar uma geração. Nós temos alguns
jovens potenciais para isso. Pode não ser nenhum desses que estamos vendo agora, mas pode ser no ano que vem ou no outro, não sei. Nunca na história do futebol se houve uma geração sem algum grande craque. Porém, a chance de surgir dois dos melhores de todos os tempos ao mesmo tempo é minúscula, para não dizer que é impossível. É como ser atingido por um raio duas vezes seguidas, tá ligado? Duas vezes não, quatro, mano. Sei lá, tipo, é muito difícil, tá ligado? Ao invés de discutir e brigar para saber quem é o melhor ou qual você prefere, nós devemos agradecer por ter tido o privilégio de vê-los jogar. Nós podemos sem dúvidas dizer que vivemos a melhor era do futebol. Talvez quem viu Pelé e Maradona no auge discorde, mas o que eu não tenho dúvidas em dizer é que o futebol não está ficando fraco, ele só está voltando ao normal. Então, afinal, essa geração é fraca ou não é? Depende com o que você vai comparar. Esse vídeo aqui nada mais é que um espaço de discussão. Eu não tô aqui pra me posicionar como o rei da verdade absoluta. Então, eu gosto muito de ler a opinião de vocês e os comentários de vocês. Se eu tiver falado algo que você considera errado, comenta aí, porque eu não acerto tudo. Esse meu canal aqui é feito pra eu dar minha opinião, minha percepção sobre as coisas, mas futebol é muito relativo, né, mano? Então, talvez você tenha alguma sacada assim que eu vou ler e falar, pô, é mesmo, esse bicho aqui tem razão, mano. Esse cara aqui, ó, tá certo. Beleza, rapaziada? Deixe sua opinião aí nos comentários. Críticas construtivas, elogios, todo tipo de comentário é muito bem-vindo, fechou? Não esqueça de deixar o like e se inscrever aqui. Vem fazer parte da família do Vitinho. Vem fazer. Aqui nessa família você vai tomar Danone sempre. Tem Danone pra você, tem leitinho, beleza? Se inscreve aí no canal, meu parceiro, que você não passa fome, tem conteúdo top pra você aqui com frequência. E é isso, meu mano. Tamo junto, é nóis. E obrigado por assistir até aqui. Fechou? Até a próxima. Valeu. Fui.